Ó como é que tá aqui, ó. Edmilson. Pastor lá. Ó lá. Ó. Edmilson. Pastorzão orou. Pastorzão orou bem hoje, hein? Tá moendo uma atrás da outra. Pesca maravilhosa. Pediu pro Senhor. Falou, Senhor, aquela pesca maravilhosa que o Senhor fez pro Pedro, faça pra mim também. Aqui, ó. Top demais. Isso aí, ó. Bora. Bora que está. Tá dando a moedinha, hein? Tá dando a moedinha, hein? Bora. Olha lá. Isso aí, ó. Show de bola. Isqueiro Boa Vista. Isqueiro top demais. Morreu. E ali os caras estão macetando também. Água, cerveja, Para. tubaína, Isso aí, peixe ali, hein?